João Real, from Portugal, Europe Region, performing 14.2. Olympic bar. Olympic bar. 10 kilograms. And 2.5. Another one. Filma da estátua, temos. 10 kg. Aqui. Fico foco mais. And then 2.5. Se pudou para. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Trinta e oito segundos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais 5, 1 e 20. 6, 7. 1 e 30. 8. 10. 1 e 38. 2 minutos. Trinta. Quarenta. Cinquenta. Cinco. Quatro. Três. Dois. Um. Comece. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, quatro, doze, treze, 27. Bora lá.
10 e 44. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, mais duas, onze, doze, bora, quatro e 45, bora lá para teres tempo para descansar. Cinco e vinte. Bora. 5:26. Bora. 5:35. 5:40. 50. 5, 4, 3, 2, 1, começa. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, boa. 8, 9, 10, 11, 12, bora, 13, bora, 14, 6 e 40, bora, 6 e 48. Bora. 7:03. 2, 3, 4, 5. 7:13. 7:20, bora. 6, 7, 8, 7 e 30, bora lá, 8, bora, 9, 10, bora, 11, 12, mais duas, 13, bora. Bora, João. 14. Tá, 7:56. Vamos. Acaba. 8:05. Tens 1 minuto para acabar essa. Vai lá. 1. Bora. 2. 3. 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, bora, 14, tens 20 segundos para acabar, bora.
56, 57, 58, 59.